Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam todos bem, pela graça de Deus, primeiramente, não é mesmo? E depois, apreciando e valorizando essa natureza maravilhosa, as nossas frutíferas, as nossas plantas, né? A natureza em geral. E hoje eu quero mostrar para vocês aqui o meu pezinho de limão no vaso. É o primeiro ano que ele está produzindo, quero compartilhar com vocês, deixar aqui algumas dicas para que você também tenha sucesso aí na sua casa também, não é mesmo? Como é bom ter um pezinho de limão, uma frutífera em casa, né? E você está fazendo aquela salada maravilhosa, e você vai lá no quintal e retira e colhe e pode colocar na salada, fazer uma limonada, fazer um suco, não é mesmo? Então fica comigo até o final. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like e compartilhe aí com seus amigos, tá bom? Então vamos lá? Então, pessoal, eu preparei aqui nesse vaso, né? Que na verdade é um tambor de 100 litros. Eu preparei aqui uma terra com composto orgânico e substrato, a parte de drenagem e não apodrecer as raízes, né? Então, dá uma olhada para vocês verem. Esse aqui é uma muda, essa aqui é uma muda enxertada. Olha, a gente pode acompanhar aqui, ó, nesse gomo aqui, tá? Aqui nós temos um enxerto, um porta-enxerto. E a gente pode perceber que é uma árvorezinha bem pequena que já está segurando seus frutos. Olha para vocês verem. Que legal. Olha aqui a quantidade. Olha, pessoal, tem umas menores aqui, ó. Eu já vou colher praticamente três limões, ó. Tem esse. Aqui tem dois, é mesmo. Tem dois limões aqui. E o bom e o legal é que já segura, a árvore bem pequenininha, ela já segura os frutos, porque nós temos aqui uma adubação muito boa. O substrato, ele por si só já vem com os seus nutrientes, né? Mas ao decorrer do tempo, a gente tem que fazer um manejo nessa terra para que ela, como a árvore não está diretamente no chão, ela vai precisar de nutrientes e vai acabando esses nutrientes e a terra vai ficando fraca. O que a gente pode estar implementando aqui, complementando, seria um adubo, né, rico em potássio, composto orgânico. Onde que a gente encontra, qual é o adubo mais adequado que eu indico para nossas frutíferas? Seria o esterco de galinha e um pouquinho de cinza. E para adubar uma frutífera em vaso, né, primeiramente, se a gente puder conceder a elas aí um espaço o maior possível, né? Porque às vezes a gente planta uma frutífera em um vaso pequeno e quer que ela produza muito, né? Já estamos limitando ela no vaso, né? E fazendo um vaso bem pequeno, então a gente não vai ter muito sucesso. Então, o máximo é que ter uns 100 litros é um tamanho adequado. Para a gente estar fazendo a adubação, que eu fiz isso aqui há poucos dias, né? Mas eu vou explicar para vocês. A gente sempre faz adubação pela lateral do vaso, tá? Onde que tem as extremidades das raízes. A gente nunca faz adubação próxima aqui ao tronco, tá? Sempre a lateral aqui do vaso, não é mesmo? Então, pessoal, quero compartilhar com você essa dica muito importante, que estou muito feliz aqui com o meu pezinho de limão, né? Então, tem outras frutíferas em vaso, como a gente não tem muito espaço, a gente temos que plantar mesmo assim, porque a gente ama a natureza, né? Não podemos deixar de plantar. E assim, como eu falei antes no vídeo, que nós possamos dar valor, né? E assim, ter em casa sempre uma frutífera, né? Flores, plantas, hortaliças, uma horta, porque a satisfação maior é você sair da sua casa, da sua cozinha, ir lá no quintal e buscar uma fruta, buscar um legumes, né? Buscar uma verdura do seu próprio quintal, sem agrotóxico, cuidando delas somente com adubo orgânico, que a gente mesmo produz na nossa casa, que a própria natureza ela disponibiliza para todos nós, não é mesmo? Então, pessoal, eu estava me esquecendo. Nós podemos plantar o limão aí com a semente. Isso é também uma forma da gente ter as nossas frutíferas em casa, né? Mas não podemos esquecer que uma frutífera plantada pela semente, né, a produção dela depois é bem mais longa. Por isso que eu indico, nós podemos comprar somente, né, se possível, né, mudas enxertadas, porque daí a gente teria aí uma planta, principalmente para vaso, né? Uma frutífera com uma produção bem mais precoce do que pela semente, tá? Se
aquela semente, tenha consciência de que a produção dela depois vai demorar muito mais do que ela enxertada ou feito algum sistema de clone, praticamente, vamos dizer assim, um clone da planta mais velha já, né? No caso, tem várias formas, tem a alporquia, tem a enxertia, né? Tem outras formas da gente poder fazer um clone de uma frutífera já com produção, com mais tempo de já plantada, né? Então, essa é uma dica muito importante para quem está começando agora, se quer uma produção mais rápida, que possamos dar preferência, né? Procurar alguma garden center, algum lugar aí que possa encontrar em feiras, né? Em grandes mercados, frutíferas que sejam enxertadas. Essa é a diferença. Frutífera enxertada tem uma produção muito mais precoce, muito mesmo. Com um ano e meio, já está produzindo aí, principalmente o limão. Dá um tchau pro pessoal aí, Tó. Né, Totó? Dá um tete aí. Oi, gente. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus e até o próximo.